Fazer quatro. E ele vem em tudo, completinho. Carregador de mídia, descarregar no carro, colocar a rádio, tem a posição toda dessa. Tem que comprar mais de 4 treinamentos. Bora! Fio de carbono, mas pode. Aí tu não quebra para nada. Fácil de aprender. Não, fácil não digo. Treinando bem. Não, mas esse aí já não é nervoso, não? Não. Falou? Tá bom. Tá bom.